Vamos lá, galerinha, agora mais um vídeo do Iago de Ilhabela. Velozes e Furiosos. Vamos aí, ó. Caraca, Porsche aquela lá aparece, hein? Não. Vamos aí. Sai na frente de novo. Tô jogando online. Então vamos aí, galera. Galera, não se esquece de curtir o vídeo aí. Caraca, compartilha. Por favor, que ajuda bastante. O canal é pequeno, muito pequeno. Então é o que eu peço pra vocês. Vamos aí, galera, ganha de novo. Tchau.